Ontem, dia 13 de julho, fez um mês que eu iniciei a minha primeira ecoenzima. Diariamente eu abria, tirava o gás, agitava e agora ela vai ficar em descanso por 60 dias. Eu já tenho mais 2 em produção, uma que eu comecei no dia 15 de julho e outra no dia 23. Cada uma delas tem uma corzinha diferente, porque eu adicionei vegetais de diferentes espécies para que elas sejam realmente diferentes. Você já conhece a ecoenzima? Aqui no canal eu tenho a forma como preparar a sua, de forma fácil aí na sua casa. Assiste o vídeo completo e já corre lá para fazer a sua.